Aqui é a roça de milho, milho, feijão, abóbora, tudo junto também. Maravilha também, olha como tá bonito isso aqui, ó. Como a chuva é abençoada. Olha o pasto, olha lá as vaquinhas como estão felizes. Tudo maravilha de Deus, de natureza, tudo lindo, sem agrotóxico, tudo muito natural. Daqui a um tempo a gente tem feijão, a gente tem milho, a gente tem abóbora, a gente tem mandioca, a gente tem cana lá embaixo. Nossa, que bênção, maior que essa não existe. Saúde, né? Pra gente poder tocar tudo isso aqui. É isso aí, gente. Só felicidade. Felicidade me define.